Alguém vai te conhecer, tá ligado? Mas eu acho maneiro isso, sabia? Eu acho legalzão. Ah, é a primeira vez que eu tô mendigando skin, cara. Eu não sou de mendigar skin, mas essa eu tô mendigando pra tudo que é lado. Eu nem vi essa skin ainda, não vi uma Naná ainda, graças a Deus. Nossa, sério. Brincadeira, eu gosto de Naná, eu gosto de Naná, Naná é maneiro. Eu tô mendigando pra tudo que é lado. Aí, Arnold, Vai, Rilão, vai, Rilão, vai, Rilão. Não tem como, velho. É muito câncer a Lilia. Oi, Arnold, faz a boa e manda isso pra ele. Você vai MVP? Na Nossa. vitória. Nossa, da vitória é difícil. Tem que descer aqui, Cris. Eles vão roubar meu buff. Caixa não é tanto o side lane assim. Claro, não é a dele, tá ligado? Resetou, resetou. Mas não é aquela coisa assim, tipo, impossível, tá ligado? Tem buff deles, hein? É, tem dois na top lane. Que isso, cara? Tão puxando minha mid aqui. Nossa, tô nível 2. Não foi, mano. Os caras fizeram. Ai. Os caras fizeram uma boa, mas fizeram uma ruim logo em seguida. Eles me ajudaram, não deixando os caras roubar. Só que roubaram minha mid, o que adiantou? Fazer o verde. Level 4. Não sei se compensa gankar aí, se não compensa. Tá que nível, Chris? Tô level 3 ainda. Esse cara já tá tudo aqui, ó. Eu não tenho nada pra lutar ainda. Tenta pegar o level 4 na wave e vou ir isso aí. Bem jogado. Peguei o level 4 agora. Então mata alguém aqui, pô. Tá tudo miado. Mata esse cara mesmo. Só que tu não podia. Né? Eu mato ele. Tem que ir pra ti. Boa. Não, se não era pra tu morrer. Nossa, eu fazendo máscara agora quase. Mania aí. Ah, mas máscara na side dá bom. Mas sério, pra ter feito, porque. Caralho, os caras pegou os dois, velho. Cagão, mano. Ah, mentira. Acho que eu tô morto. Tem a Lilia miada, viu? Embaixo. O problema não é isso, não. Eles vão roubar meu buff aqui. Então eu vou subir aí. Quero mandar atacar, mas eu já abandonei ela. Tem muita chica. Vou recuar, vou recuar. Preciso de bota, mano. Tá travando, galera? Não sei, eu não sei porque isso tá. Ó, pra vocês terem ideia, não tá me avisando nada aqui o meu painel, que eu tô lagado, que tá dropando frame. É por isso que eu perguntei pra ti, se não é espelhamento, tá ligado? Se você dá uma olhadinha, porque eu tô com a impressão Travou que... Não. De novo agora. Não, tá normal. Estranho, galera. Mas espelhamento, você usa a placa de captura? Não. É direto no Wi-Fi. É. Mas tu pode fazer ele pelo cabo também, né, Max? Acho que pode. Acho que é melhor. Dá visão e puxa ele, pô. Eu tô com 1 de HP. Tá em cima. Então tem alguém miado aí. Eu tô vendo aqui quem tá miadinho pra gente fazer alguma play.
Pega o Ranger que a gente mata. Sabia que é a minha primeira partida de casa, Arnott? É, agora fiquei mais animado. Pra tu ficar mais empolgado, é a minha primeira partida de casa. E aí, Josafa, salve! Tá, mas não tá muita. Eu não sei porquê, galera. Eu realmente não sei, mano. Porque o meu painel não tá reclamando de nada. Então, é só a imagem, porque o áudio tá normal. Estranho, mano. Será que eu tô lagueado? Será que é minha internet? Não, acho que é operação. Ou então pode ser esse negócio que eu falei, né? Tenta eu colocar esse apoio software no cabo aí. Não, cara. Tá normal pra mim aqui, ó. Cadê a bot, mano? Mano, o que eu rolei esses caras agora, meu amigo? O que que eu rolei desses caras agora, meu amigo? Que é isso, cara? Que é isso? Meu time tem a capacidade de morrer ainda, mano. Que eu fiz desses caras agora, mano? Smoke, obrigado pelo follow. Vou pegar isso aqui pra mim. Se eu tivesse caçar. Ah, minha voz já é suficiente, cara. Não, mano, tem que estar tudo bonitinho, pô. Você merece mais. Tá bom, fiz uma pra Deus ver. Pô, o Kaja é fácil de jogar, mano. Podia já ter aprendido a jogar antes com ele. Kaja é facinho. Achava que era mais complicadinho, mas é bem Kaja simples. Kaja então, easy. Pô, mas minha torre tá de pé, pô. 8 minutos de jogo, quem diria? Tá ótimo. Pô, eu não esperava, na moral. Daqui a pouco tá fazendo um mix de Kaja e Saber. Né? Nossa. Dá bom, hein? Errada não está. Mano, essa Lilia tá muito a Disney, velho. Nossa, agora que Lilia Disney. Tem 3 na top. Pra levar a bot. Eu falei pra ela levar. Tá jogando com o lance desde quando, Rock? Ah, essa semana. Começou essa semana, foi? Voltei essa semana. Caraca, se curinha, não. Só pra subir, só. Eu não posso cachorrando muito com heróis só, não, porque tem que produzir vídeo, né? Gosto de variedade. Tô pegando só pra pegar mais um pouquinho de pontos. Cara, pô, por que você pegou o head dele? Que isso, cara? Boa, vai cair a torre. Bato, não sai dano, cara. Deixa eu ver aqui no meu Ragnarok, velho. Tô quase upando, velho. Kaja side. É o que tem. Kaja de coronavírus. Coronga. Jogou direitinho, pô. Olha lá. Coronga. Não tá aquela coisa toda, moço. Ah, mas conseguiu. Pra primeira vez, sim. Fica splitando, cara.
fácil se tiver algo. Deixa eu ver aqui o side deles. Cara, qual item que eu faço pra casa, vamos descobrir aqui. Faz AP mesmo. Fazer o colar de confinamento nele. Vou pegar um pouco mais de cooldown. Vou fazer relógio do destino. Nossa, não tem nem que puxar, não tem objetivo pra fazer. Relógio do destino, pode fazer o relâmpago depois pra combar. Pode fazer o cristal verde lá. Tudo fica legal, pô. Nasceu meu bolo, mas não vou lá pegar não, cara. Na moral mesmo. Continuar puxando isso aqui. A melhor coisa que eu posso fazer agora pro meu time é explitar. Nasceu o blue deles lá. Ô louco, mandaram um Mike de casa? Eu posso pegar eles nas costas aqui, mano. Só não, só pra ir lá o Lorde. O jogo tá na mão, véi. Tá. Vou pra galera atacar, só vou pegar esse buff aqui rapidinho, aproveitar que eu tô perto. A gente faz, pô. A luta é nossa. Boa! Boa, boa sellout dela lá. Pode continuar, ela não vai vir não. Aí. E a segunda só pra mudar mesmo. Falei, mano, tá na mão. Caja side, respeita. Como eu não afundei esse jogo, nem eu sei, mas tá bom. É porque eu desci lá, não era tudo isso, tá ligado? Caja side. Não é não, porque a gente campou também, né, velho? Quem foi que fez o log? Chris foi? Não foi a gente, pô. Chris carregou o jogo, mano. Não. Quem foi que deu o último hit no log? Eu, pô. Não fui eu, não. Eu fechou tava a caminha dele mãe. Por aqui, ó. Não apareceu não, deu trabalho, então voltou já no mid ali. Foi eu com caçar, mano. Aquele caçar cabuloso. Caçar nas costas do log. Opa! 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 Ele tava com fome, hein? Morreu de fome. Valeu, dobrado pelo follow aí na The Live! Tamo junto! Mostra a build depois, ó. Gostar build? Ah, depende, galera. A base é confronto e desespero. A bot entra pra botar o que tu quiser. Vai botar até tá com speed se quiser. Defesa também. Defesa, você que sabe. Ah, eu moro lá, ó. この番組は オールのテラエルネテルメンドレクランのスポンサーの提供でお送りします。